Capítulo de número 13 de segunda carta de Paulo aos Coríntios, versículo de número 5. Examinai-vos a vós mesmo se permaneceis na fé. Provai-vos a vós mesmos, ou não sabeis quanto a vós mesmos que Jesus Cristo está em vós, se não é que já estáis reprovados. Eu quero convidá-los que vocês leiam comigo, por favor, a parte B do versículo, só aquele pedacinho que fala se não é que já estáis reprovados. Um, dois, três, se não é que já estáis reprovados. Olha para alguém e diga para ele numa pergunta, por favor, não vai afirmar. É possível que você, esteja reprovado? Pergunta para ele, é possível? Pastor, é possível que um homem como o senhor esteja reprovado? Sente, por favor. Nós vamos trabalhar com um tema, não duvide. E quando eu terminar de pregar, eu quero que você, por favor, lembre-se desta palavra, não duvide. Eu poderia colocar qualquer outra palavra aqui. Mas eu estou muito seguro de que alguns de vocês precisam repetir isso para você mesmo, falar para o marido, falar para a esposa, falar para a igreja, não duvide. Nós estamos vivendo uma época que algumas pessoas consideram a época mais difícil da igreja na terra, mas a carta do apóstolo Paulo, a segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, ela é escrita aproximadamente 20, 21 anos depois do derramar do Espírito, ou depois do ministério iniciado de Jesus Cristo. E naturalmente, 20 anos de uma igreja é uma igreja nova, que ainda está vivendo o calor do Pentecoste. Esta igreja, ela está convivendo com o maior avivamento da história humana. Em nenhum outro momento da história houve um mover do Espírito tão grande como aquele do dia do Pentecoste, que varreu Jerusalém, e que mesmo com a perseguição dos grandes imperadores, os governadores, mesmo com sentença de morte aos seus líderes, não há como impedir, o Evangelho vai avançando na sociedade ao ponto de nós ouvirmos em Atos dos Apóstolos que alguém que não deu glória a Deus foi comido de bicho. Os testemunhos são extraordinários. E não é só os testemunhos que estão acontecendo ali, mas é Pedro falando do que viveu com Jesus. É testemunho de Paulo, que foi até o terceiro céu. Se ter o pastor Neemias como presidente é uma bênção, imaginou ter o pastor Paulo como pastor? O mesmo apóstolo que tem as maiores experiências espirituais do Novo Testamento. É este homem que está doutrinando a igreja de Corinto e vai fazer uma pergunta que me assusta. Será que vocês não foram reprovados? Será que apesar de vocês estarem congregando, será que apesar de vocês estarem frequentando um ambiente religioso, vocês estão reprovados? E isso para mim me assusta, porque tem alguns líderes que apesar de terem gravata, credencial, sentarem no altar, eles estão reprovados. Mas o grande segredo está no versículo 5, na parte A, quando ele diz, examine-se a vós mesmo. Nós só ouvimos essa palavra de examinar a si mesmo quando Paulo fala sobre a ceia. Examine-se cada um a si mesmo, e assim coma desse pão e beba desta água, desse sangue. Agora, o que me assusta é que quando ele diz, examine-se a vós mesmo, se você permanece na fé. Como se eu estou congregando? Como se eu não sou idólatra? Como se eu estou na igreja, se eu canto, se eu prego? Será que Paulo está sendo muito atrevido, de repente? Mas nós sabemos que esse texto é sagrado. Esse texto não tem inspiração humana. Esse texto é de uma inspiração divina. É o próprio Deus que está falando com a igreja do início do século
e falando conosco nesta noite. Faça um exame, se você ainda permanece na fé. Queridos, se tem alguém aqui que foi novo convertido um dia, você sabe que o novo convertido, ele usa mais a fé do que alguém maduro na fé. O novo convertido, ele gosta da vigília. Se você não segurar, ele está subindo no monte. Se você deixar, ele está em todo e qualquer trabalho que tem, na rua, na esquina, na casa de uma família. Eu me lembro que quando eu comecei na fé, eu deixei os estudos para não perder culto, porque o meu ensino médio era à noite. E se eu fosse à noite no colégio, eu não conseguia ir no culto. Eu ia para o culto de a pé, de ônibus, de carona. Eu amava estar na igreja. Mas depois que eu me tornei teólogo, que eu me tornei obreiro, eu comecei cansado da igreja. Cansado dos cultos. Cansado das reuniões. Tomar um banho para ver se me animava ir para a igreja. E eu levei um susto. Porque aquele menino que participava de vigília toda sexta-feira, que participava de cultos ao ar livre, 4, 5, 7 cultos por domingo. Não sei se alguém aqui participou do culto ao ar livre chamado Relâmpago. 30 minutos numa esquina e saímos para outra. Um pregador que pregava 30, 40 sermões por mês. Todo dia eu pregava numa igreja. E quando eu sou líder, quando Deus me dá estabilidade econômica, estabilidade espiritual, estabilidade financeira, eu começo a me cansar. Eu começo a achar pesado, começar a achar os crentes difícil, começar a ver problema em tudo, começar a murmurar da minha liderança. E foi nesse momento que eu parei para pensar e examinar a mim mesmo. Qual foi a última profecia que Deus falou comigo? Qual foi a última vez que eu tive um sonho espiritual? Qual foi a última visão que eu tive? Qual foi a última vez que eu vi acontecendo um milagre com proximidade? E então eu descobri que eu estava diminuindo na fé, que eu estava perdendo a força da fé. E foi aí que eu voltei a clamar e a buscar ao Senhor com mais intensidade. Mas essa é a minha experiência, e a sua? Como você está? Você é ainda aquela irmã que crê e crê e crê e não duvida? Ou você já desistiu até dos filhos? Ou você desistiu até mesmo do sonho ministerial? Ou você já não sonha mais como se não fosse possível, porque você não é filho de ninguém, porque você não tem influência política? E quem disse que o seu ministério depende de influência política? Quem disse que o seu ministério depende de influência de amigos? Isso aqui, irmãos, é obra de Deus. Deus ainda acorda a liderança, Deus ainda dá visão. Os anjos de Deus ainda trabalham. O Espírito de Deus ainda tem domínio e governo da igreja. Ei, examina-se! Se você está vivendo uma fé natural, ou se você está vivendo acima. E eu vou lhe ensinar algo que vai mudar a sua história. Todo mundo começa espiritual. Diga comigo, todos nós começamos espirituais. Todos nós começamos sonhando com o milagre. Quem já foi porteiro, quem já foi cooperador, sabe da alegria quando foi colocado na escala para cooperar. Todos nós demos muito glória a Deus como fomos separados para ser diácono. Quem aqui não chorou quando sentou no púlpito a primeira vez e subiu no altar como presbítero, levou a esposa e os filhos para tirar foto da consagração? Quem de nós não sentiu-nos honrado por ter sido levantado para o ministério? Quem de nós já não fomos poderosos em Deus de olhar para o pecador e dizer: Jesus vai transformar a sua história? Jesus tem poder de mudar a sua casa. Quem de nós aqui já não fomos poderosos para dizer: aguarda, o milagre vai acontecer? Mas qual foi a última vez que você saiu na rua para evangelizar? Qual foi o último pecador que você confrontou ele com a palavra? Qual foi a última vez que você se tornou um poderoso em Deus sem o microfone?
porque nós estamos tendo muito obreiro que eles se transformam com o microfone na mão, mas fora do microfone são carnais. Mas a grande verdade é: o Senhor abre as Escrituras nesta noite para dizer: examine-se a si mesmo e permaneceis na fé que uma vez foi dada aos santos. Se você tem coragem de dizer, diga: eu comecei na fé, cheio de alegria e realmente espiritual. Preste bem atenção no que eu vou dizer. E logo depois, todos nós, não tem grande, não tem pequeno, deixamos de ser espirituais para nos tornar naturais. O que é um crente natural? Ele não bebe, ele não fuma, ele não joga, ele não é adúltero, ele não mente. Mas ele não sente a glória. Ele é um obreiro natural, ele dirige culto, ele prega, mas ele não sente revelação. Ele não arrepia, ele não fala em língua. Ele está convivendo com as coisas do reino, mas não tem acesso à sala do trono. São homens e mulheres que, apesar de ter uma credencial, de serem considerados crentes, não vivem o mundo espiritual. Como é que não vive o mundo espiritual? Não há milagres na sua casa, não há milagres na sua história, não há movimento de Deus na madrugada, não há movimento de Deus na manhã. Você não percebe o mundo espiritual, natural. E sabe qual é o triste? É que o mesmo apóstolo Paulo diz que os homens naturais não conhecem as coisas de Deus. E por isso temos tanta briga e confusão entre nós. Porque os homens naturais querem resolver as coisas segundo os homens. Mas as coisas de Deus não se resolvem segundo os homens. Deus vai respeitar a justiça, Deus vai respeitar a ética, mas quem é Senhor dessa obra é Ele. É Ele que separa, é Ele que escolhe, é Ele que coloca. E o homem natural não entende. E o terceiro passo, depois de você se tornar natural, é se tornar carnal. Diga comigo: carnal. Você começa espiritual, de repente você se torna natural, e sem perceber você está carnal. Como assim carnal? Você começa a desejar as coisas do mundo. Um carro, uma casa, o shopping. Você quer sair de férias. Você gosta mais de roupa do que da glória. Você gosta mais de coisas humanas do que de coisas espirituais. Você pensa mais naquilo que é da terra do que naquilo que é do céu. E sem perceber você vai começando a ter desejos impuros. E eu estou dizendo do último lá até aqui no altar. Homens que, apesar de serem chamados, apesar de serem ungidos, apesar de serem batizados com o Espírito Santo, não vigiaram, se tornaram natural e de repente estão ficando carnais. E aí se torna mal, porque o homem carnal é mal. O homem carnal é violento. O homem carnal tem inveja. O homem carnal tem raiva. A mulher carnal tem mágoa. O homem carnal tem vontade de falar palavrão. A mulher carnal tem vontade de falar o que não precisa. Você perde a piedade. Você não está preocupado com o próximo, está preocupado consigo. Mas esta noite, alguma coisa vai mudar dentro de você. Porque se eu sou homem de Deus, a palavra que eu estou ministrando vai chegar ao teu coração. E você vai perceber: aleluia, aleluia, aleluia. Você e eu não fomos chamados para ser naturais. Nós não fomos chamados para ser carnais. Mas nós fomos chamados para ser cheios do Espírito. Ei! Pastor Neemias, cada um de nós precisamos ser poderosos em Deus. Precisamos ser cheios da unção. O apóstolo Paulo diz: mas eu dou glória a Deus, porque falo em língua mais do que todos vocês. Nós precisamos voltar a sentir desejo de orar na madrugada. Precisamos sonhar com as vigílias. Precisamos desejar que o Senhor opere através das nossas mãos. Precisamos voltar a querer que coisas grandes aconteçam através do meu ministério e do seu ministério. Eu quero que você se examine. Curve a sua cabeça, feche os olhos. E pergunte a você mesmo: estou vivendo a fé? Solte a voz e repita isso bem baixinho: estou vivendo a fé. Ou você está vivendo uma vida natural? Você está vivendo a fé
Então me responda, qual o milagre que vai acontecer na sua vida ainda este mês? Qual o milagre que vai acontecer no seu ministério ainda este ano? Se você está vivendo a fé, aonde você está colocando a tua fé? O que você está dizendo que Deus vai fazer? Aleluia, aleluia. Põe a mão na perna ou põe a mão no ombro de alguém e diga, tem milagre para acontecer na sua história. Abra a boca e diga para ele, tem milagre para acontecer na sua história. Ei! Oh, escuta-me! Levante a tua cabeça dando glória a Deus. E eu quero que aqueles pentecostais que ainda estão vivos dê lugar ao Espírito Santo. E vem comigo glorificando a Deus. Oh, aqui! Não podemos viver como homens naturais. Eu louvo a Deus pelos bons administradores. Eu louvo a Deus por aqueles que são sinceros. Mas eu estou procurando homens poderosos em Deus. Eu estou procurando homens cheios do Espírito Santo. Que quando abre a boca você sente, é Deus, é Deus, é Deus, é Deus. Quando ele dá um conselho, você diz, é a voz de Deus. Ah! Se você ainda consegue entender a palavra, preste atenção. Levante a mão direita para os céus. Por favor, com temor e respeito à voz do altar, levante a mão direita para o céu, lá em cima. Não isso, levante a mão. Abra a boca e diga, Senhor, eu quero viver milagres. Repita isso para que o céu escute. Senhor, eu quero viver milagres. Preste atenção, levante a mão. Porque haverá um movimento dos céus sobre a igreja de Betim. Eu sou profeta, pastor, eu tenho autoridade para dizer. Haverá um movimento do Espírito sobre a igreja de Betim. Haverá um movimento do Espírito sobre tua casa, sobre tua família. Eu não preciso brincar de pregar. Xarabacanduí abaixo. Quem recebe esta palavra que vem do céu, abra a boca, solte a voz. Oh, oh, alecanduí amassura, abacanduí abaixo. Urabacanduí amassura e me anda abaixo. Uriabacanderabas. Uriabacanduí amassura abaixo. Que sinto o prazer de dar glória a Deus. Oh, que coisa boa ser crente. Vai acontecer um milagre. Eu não sei como vai ser, mas você vai dizer, foi Deus. Eu não sei que jeito Deus vai fazer, mas você vai dizer, foi Deus, foi Deus. Foi Jesus quem pôs a mão. Ah, você vai dizer, é milagre. Quem ama? Urabacanduí abaixo. Oi, abaçura, abacanduí abaixo. Só para quem crê em palavra profética, não será pela força do braço, meu Deus, não será pela força do braço, não será pela força do seu conhecimento, mas vai haver intervenção dos céus. Os céus vão se abrir e milagre vai acontecer. Eu creio. Pega a Bíblia, pega a Bíblia. Lucas 18. Lucas 18, dando glória a Deus. Agora ficou gostoso. Você está sentindo um movimento e isso é a graça de Deus. Lucas 18. Verso de número 8. Digo-vos que depressa lhe fará justiça. Lê o resto para mim, por favor. Toda a igreja. 1, 2, 3. Quando... Quando, porém, vier o filho de homem, do homem, achará fé na sua casa. Quando o filho do homem voltar, achará fé no seu ministério. Ou você vem, fica na porta e vai para casa. Você vem, senta no púlpito e vai para casa. Quando o filho do homem voltar,
achará fé na terra, ou achará religiosos, ou achará homens e mulheres que creem em Jesus, que creem no Pai, que creem no Filho, que creem no Espírito Santo. Mas que não conseguem sentir Deus, que não conseguem ouvir Deus. Homens e mulheres, cheios de conhecimento, mas vazios daquilo que é sagrado. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Quando o Filho do Homem voltar, achará fé na sua vida? O apóstolo Paulo está dizendo: examine-se, pois, a vós mesmo, se vocês ainda estão na fé. A fé dá trabalho. Diga para o seu irmão: ter fé dá trabalho. Olha de novo e diga de novo: ter fé dá trabalho. É muito mais fácil comprar um terreno, pastor, quando você tem dinheiro no caixa. Quando você faz uma questão administrativa e é 100 mil de entrada, 30 por mês, o senhor tem tudo, a estrutura, então o senhor compra. Mas comprar pela fé, é o que Jesus está dizendo. Havia um homem que não temia Deus nem aos homens, um juiz iníquo. E esse homem foi tratar uma viúva. E sabe o que Jesus está dizendo na parábola? Uma pessoa sem esperança, uma pessoa sem apoio social, uma pessoa sem direitos sociais, mas que ela tinha uma coisa: persistência. Uma pessoa que não desistia, alguém que acreditava que ia ser resolvido o seu problema. E diz o Senhor que esta mulher insistiu. Diga comigo: insistiu. E o juiz iníquo diz: eu não temo a Deus nem temo aos homens, mas para essa mulher não perturbar mais, eu vou ajudar ela. Pega a Bíblia, por favor, é muito forte isso. Verso 7 do capítulo 18: e Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a Ele de dia e de noite, ainda que tardio para com eles. Eu quero deixar uma palavra que vai mudar a sua história. E eu vou desafiar ao pastor Neemias. Eu vou pregar um texto que nunca ninguém pregou, e eu vou mostrar para o senhor o que o senhor em 40 anos de fé nunca viu. E depois o senhor me diz se é verdade ou não. Mas preste atenção no que eu estou dizendo. Eu quase desisti. Eu me senti velho. Eu me senti cercado de problemas. Mas sabe que antigamente as irmãs tinham os maridos bêbados? Sabia que a Assembleia de Deus tinha mais mulheres do que homens? Sabia que muitas mulheres foram espancadas pela sua fé? Só que todas essas mulheres, elas nunca desistiram. A Bíblia diz: crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e tua casa. Mas os nossos filhos são tão loucos, nossos filhos fazem tantas loucuras, que a gente simplesmente está levando a vida. Mas não é isso. Você tem que insistir. Venha para o círculo de oração. Faça uma campanha de 7 dias. Chama alguém para fazer um culto na sua casa. Convide alguém para orar pelos seus. Levante a igreja em 30 dias de clamor. Faça um relógio de oração. Mas pelo amor de Deus, não duvide. O que você quiser, você vai conseguir. Jesus vai fazendo uma afirmação em João capítulo 15: se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, pedirei tudo o que quiseres e vos será feito. O Senhor Jesus está dizendo: a fé, oh, a fé vai mudar a história desse planeta, a fé vai mudar a história desse país, a fé vai mudar a história da tua família. Você precisa crer e viver a fé. Quem crê que Deus ainda fala de maneira profética, levante a mão direita. Hoje o Senhor desafia a você colocar diante dele o que você precisar, grande ou pequeno, difícil ou fácil. O milagre vai acontecer, o milagre vai acontecer. O Senhor traz uma palavra a essa congregação: não duvide, não duvide, não duvide. Pega a Bíblia comigo, eu preciso correr. Gênesis
Está ficando gostoso. Capítulo 50. Pastor, não duvide que eu vou pregar um negócio que o senhor nunca viu, hein? Capítulo 50 de Gênesis. Verso 1. José, pois, habitou no Egito, ele, a casa de seu pai, viveu José 110 anos. Diga comigo, 110 anos. Verso de número 24. E disse José a seus irmãos: eu morro. Diga comigo, eu morro. Isso aqui é muito sério. Mas Deus certamente vos visitará e vos fará subir dessa terra, a terra que jurou a Abraão, Isaque e a Jacó. Segure a Bíblia aberta e olhe para mim. Por favor, olhe para mim. É um velho de 110 anos. É um velho que tem certeza: eu morro. Eu não sei se ele está tremendo. Não há nenhum diagnóstico como o nosso, mas ele tem consciência: eu vou morrer. Acabou, não dá mais. Mas ele usa uma expressão: certamente, certamente. Sabe o que é isso? Eu não duvido, eu tenho plena convicção que Deus vos visitará. Agora, pastor Neemias, vem comigo. Esse homem é bisneto de Abraão. Ele foi criado no colo de Jacó. Jacó é Israel. Jacó contou com ele, contou para ele a experiência do Jaboque. Ele disse, brincando com aquele moleque, isso aqui é uma conjectura, não está escrito, mas eu tenho convicção disso. Disse: filho, eu ia atravessando e quando foi a madrugada eu disse: eu não posso ir encontrar com meu irmão sem antes encontrar com Deus. E eu mandei a sua mãe e mandei todos na frente e eu fiquei. E pela madrugada o anjo do Senhor apareceu. E eu me agarrei com ele e lutei com ele. E ele me disse: me solta, que já vem amanhecendo o dia. E eu disse: não solto, se não me abençoares. E eu parece que vejo ele dizendo ao garoto: hoje eu estou mancando da perna, porque naquele dia ele me tocou aqui e me disse: seu nome não será mais Jacó, mas será Israel. Você será grande. Esse menino José sabia que a sua avó era estéril e aconteceu um milagre, a sua bisavó era estéril e acontecia um milagre. Ele sabia que Deus tirou a sua família de Ur e ia levar para uma terra prometida, sim ou não? E qual era a terra prometida? O Egito? Não é o Egito. Só que ele viveu 110 anos e o milagre não aconteceu. Mas ele usa uma expressão: eu tenho certeza que Deus não vai falhar. Eu conheço o Deus que eu sirvo. Lê comigo o versículo seguinte. Verso de número 25. E José fez jurar os filhos de Israel, dizendo: certamente vos visitará Deus, e farei. Lê para mim, por favor. Ah, oh, meu Deus do céu. Caramba, suri, me canduinha, mas... Aleluia. Uri, canduinha, mas... Canduinha, mas... Pastor Neemias, o que esse velho está dizendo é: o milagre vai acontecer. Eu vou morrer. Certamente eu morro. Mas vocês vão jurar que vocês não vão deixar os meus ossos aqui. Isso é fé, não é? Agora abre a Bíblia comigo, por favor. Êxodo, capítulo de número 13. Êxodo, capítulo de número 13. Verso de número 18. Deus então fez o povo dar a volta pelo caminho do deserto, pelo Yasmin, Sufe, Mar Vermelho, embora os filhos de Israel tivessem saído armados da terra do Egito. Verso 19. Moisés levou consigo, lê isso para mim, por favor. Meus irmãos, preste atenção. Segundo o meu conhecimento, José foi embalsamado. E se nós sabemos bem, quem era embalsamado, ele não virava osso.
Eu não sei explicar aqui como está acontecendo, mas quantos anos está acontecendo isso aqui depois? Cadê os teólogos? Capítulo 13 para o capítulo 50 de Gênesis, 432 anos, 4 séculos. De pai para filho, não tinha escrita, tinha somente a via oral, um contava para o outro. Deus vai nos tirar daqui. Há uma terra que mana leite e mel. E Deus fez uma promessa a Abraão, Isaac e Jacó. E José, antes de morrer, disse: nós não vamos ficar aqui. E eu vejo o vô contando para o neto: calma, filho, o pai virá e vai nos arrancar daqui. Vovô morreu e não aconteceu. Mas daqui a pouco o filho está contando para o neto do vô que morreu. O vô falava que vai haver um movimento dos céus e nós vamos sair daqui. E passou 30, e passou 50, e passou 70, e passou 100. Olha para quem está do seu lado e grita no ouvido dele: não duvide. O tempo de Deus é perfeito. O tempo de Deus é perfeito. O milagre vai acontecer. A hora que Deus disser é agora. Queridos, vem comigo. Eles estão juntando todo o gado, estão pegando ouro, estão pegando as crianças. É o momento de sair. Mas de repente Moisés diz: pá, calma, acha os ossos de José. Ele fez os nossos irmãos fazer um juramento que os ossos dele não... Quem é que vai pensar em osso, irmão? Mas há uma promessa: eu não vou ficar aqui, eu vou ficar na terra prometida. Abra a Bíblia comigo, por favor, Josué capítulo 24, e eu termino. Josué capítulo de número 24. Como é gostoso comer Bíblia, né? Agora, pastor Neemias, a minha promessa, eu quero cumpri-la. Olhe para mim aqui, meu pastor. Quando o Mar Vermelho abriu, e eles estão passando a terra, em terra enxuta, tem do lado muralhas de água, da direita e da esquerda. E começa a passar primeiro crianças e velhos. Depois começa a entrar os homens e o gado que vem. Mas no meio do Mar Vermelho tem osso. Tem uma ossada dando trabalho. Eu acredito que alguém disse: para que isso? Há uma promessa. Com 110 anos ele disse: eu morro, mas vocês vão prometer tirar os meus ossos daqui. E ele, só os ossos, mas está passando pelo Mar Vermelho. Só os ossos, mas está passando e deixando o Egito para ir para a terra. Quando Deus me mostrou isso, eu chorei. Em 40 anos de fé, eu nunca tinha visto os ossos de José atravessando o Mar Vermelho. Põe a mão na perna de alguém, se você tiver liberdade, e diga para ele, bem baixinho, não precisa gritar, diga para ele: não duvide. Há um Deus que você serve, que vai cumprir cada promessa. Ainda tem fé aí dentro? Diga para ele: ainda tem fé aí? Faça um exame dentro de você, se ainda tem fé. Porque se ainda tiver fé, vai acontecer coisas grandes na tua história. O Senhor vai cumprir. Ai, amassura, macando, amas. Capítulo 24, verso 32. Capítulo 24, verso 32. Eles estão aonde? Na terra prometida. Também os ossos de José, que os filhos de Israel trouxeram do jeito, foram enterrados em Siquém. Eu morro, mas certamente Deus vai vir. Eu morro, mas Deus vai cumprir o que prometeu. Vocês vão jurar para mim que os meus ossos não vão ficar aqui. Há uma terra que mana leite e mel. Feche os seus olhos. Diga a Deus com as suas palavras: eu não duvido, Senhor. Diga a Deus de novo: Senhor, tu sabes que eu sou fraco.
mas eu creio. Abra a boca e diga: Senhor, o milagre vai acontecer. Não desista da sua esposa, não desista do seu casamento, não desista dos seus filhos, não desista do seu chamado, não desista daquilo que Deus quer fazer na sua história. Hoje o Senhor abre as escrituras para dizer: examine-se. Fique em pé dando glória a Deus. Aleluia. Escute-me, por favor. Eu quero que você faça um exame dentro de você, se você ainda permanece na fé. Meu pastor, tudo o que o senhor quiser é possível. Não há impossível para quem está em Cristo e é honesto. Agora eu vou te ensinar a viver milagres. Se você quiser viver a fé, tenha palavras de vencedor. Nunca tenha os lábios com derrota. Nunca tenha os lábios como não vai dar. Está doendo, mas você diz: o milagre vai acontecer. O diagnóstico dos médicos é terrível, mas você tem palavras de quem crê. Estão pisando em você, mas você tem palavras de quem crê. Estão tentando roubar o que Deus lhe deu, mas as suas palavras é: Deus é maior, Ele vai entrar com providência. Palavras! Olha para alguém e diga para ele: abra tua boca e profetize. Diga para ele: abra tua boca e profetize. Profetize na tua casa, profetize no teu ministério, profetize para os teus filhos, diga para os teus meninos: o Senhor vai entrar com providência, Deus vai fazer milagre na sua história, o Senhor vai levantar, o Senhor vai abrir porta. Jesus, cadê os crentes batizados com o Espírito Santo que vieram congregar nesta noite em Betim? Levante a voz, levante a voz, eu quero ouvir, levante a voz. O diabo vai saber que ainda tem crente na terra, o diabo vai saber que ainda tem gente que acredita em milagre. Profetiza. Ai, amassurra abaixo. Pegue na mão de quem está do teu lado. Pegue na mão dele. Pegue na mão, porque eu vou te ensinar mais um conceito de milagre. Pegue na mão. Feche o corredor de um lado ao outro. Aqui no altar, pastor, eles podem pegar na mão? Pode. O pastor presidente deixou. Vocês podem pegar na mão um do outro? Por que pegar na mão, irmão? Isso é um ato de comunhão. Isso é uma atitude de quem tem fé. Meu pastor, pegue na mão dele, por favor. Pastor, pegue na mão desse moço aqui, ó. Num ato de fé. Pegue na mão dele, por favor, segure a mão, porque agora vem Deus sobre alguém aqui, e Satanás vai saber que quando tiver fé na terra, milagres vão acontecer. Enquanto tiver fé na terra, Satanás não vai vencer. Xarabash, xarabacandarabash, xarabacandarabashurabash, eu morro! Eu morro! Mas Deus vai chegar de novo. Segure a mão desse crente. Segura, segura. Se o fogo é de Deus, ninguém apaga. Segure a mão dele e olhe para mim. Segure a mão dele e olhe para mim. Segura. Fecha o corredor aqui. O senhor pode pegar na mão dessa senhora? Por favor, estica a mão para fé. Vamos fazer uma corrente de fé aqui, ó. Ali no meio, ó. Estica ali, por favor. Lá na galeria eles estão de mão dadas. Vocês estão aprendendo que o primeiro segredo, eu estou te ensinando o segredo ministerial. O primeiro segredo para viver milagres é palavras. Diga comigo: palavras. Eu amo os meus velhinhos, irmão. Eu amo os meus velhinhos, porque os meus velhinhos não têm medo de nada. Os meus velhinhos não têm medo de cara feia. Os meus pais na fé são crentes de verdade. Ah, quantas vezes eles me disseram: calma, o milagre vai acontecer. Palavras.
O segundo segredo, atitude de quem crê. Diga comigo, atitude de quem crê. Você viu o que você está pegando na mão dele? Isso é uma atitude. Satanás quer deixar você parado, mas Jesus elogia até quem duvida. Como é que é? Diga para o seu irmão, Jesus elogia. Diga para ele, Jesus elogia até quem duvida. Aí eu peço para o pastor Neemias, o senhor vai falar para mim assim, pastor João, como é que o senhor fundamenta isso, que Jesus elogia até quem duvida? Pedro diz para Jesus, se é tu mesmo, manda eu ir ter contigo. Isso é fé? Ele anda sobre as águas duvidando, irmão. Ele não está crendo que é Jesus. Mas ele disse, é tu. Mas o que Jesus admira é atitude. Se é tu mesmo, Jesus diz, vem. Ele está tremendo, mas ele pisa na água. Diga para o teu irmão, vai dar medo. Diga para ele, vai dar medo. Mas continue, diga para ele, continue. Diga para ele, continue. Abra a boca e aperta a mão desse crente e diga, não para, não para. Tem crente aqui sendo renovado, tem ministério aqui sendo renovado. Eu vou abrir a boca e vou falar em nome de Jeová Jiré, o Deus da providência, o Deus do socorro, o Deus que vem sobre o teu povo agora, na autoridade do nome de Jesus. Creia e milagres vão acontecer. Solte a mão desse crente dando glória a Deus. Segredos que eu aprendi, primeiro palavras, segundo atitude e terceiro, irmãos, postura. Quem crê em milagre não tem postura de derrotado. Está caindo tudo, mas ele está de cabeça levantada. O diabo está batendo, o Satanás está fazendo um rolo danado, mas ele está de cabeça levantada, com palavras e atitude de vencedor. Mas tem que ter postura, aleluia. Levante a cabeça e ande de cabeça levantada. E quando o seu vizinho diz, mas como é que você aguenta? Deus está comigo. Irmão Adão, quando eu iniciei na fé, estou falando de mais de 3 décadas atrás, foi mandado embora, 3 meses sem receber salário. Quando ele foi cobrar o patrão pôs um revólver na mesa e disse, se você voltar aqui eu te encho a sua cara de chumbo. Ele voltou, sentou na calçada, chorou, porque de manhã a sua esposa tinha dito, não tem arroz para fazer para as crianças, não tem óleo. Ele voltou para casa. E quando chegou em casa, irmãos, a mulher disse, e aí? Está tudo bem. Ele não vai pagar, ó, palavras. Ele não vai pagar, mas Deus vai abrir uma porta. Aí ele tomou uma atitude, olha que loucura. Põe as panelas na mesa, mas vazia, dispõe vazia. Põe os pratos. Tudo vazio. E eu estou esperando ele me contar que vai chegar um corvo, que vai chegar alguém bater na porta. Mas as panelas continuam vazias. E aí ele tem uma posição de vencedor. Ele pega na mão da esposa e manda os 3 meninos pegar na mão, 3 filhos. Panela vazia. E ele disse, meu amor, a gente tem muito mais do que a gente merece. A gente tem uma casa para morar. Tem as panelas, está aqui o fogão, ainda tem gás. A hora que Deus quiser mandar, Ele vai mandar. Mas a gente precisa agradecer na alegria e na dor. Vamos agradecer. E ele pega na mão da irmã
e dos seus filhos, como essa Jesus. O Senhor tem me abençoado, olha a diferença, o Senhor tem me abençoado tanto. Da onde o Senhor me tirou? O Senhor me batizou com o teu Espírito Santo. A esposa começou a chorar, a falar em língua. Pastor Neemias, quando ele me contou que Jesus batizou dois meninos dele com o Espírito Santo do lado das panelas vazias, aquilo mudou a minha história. Hoje Deus te trouxe aqui para te perguntar, quando o Filho do Homem voltar, achará fé na terra? Eu não sei responder por você, mas por mim, eu vou dizer, quando ele voltar aqui, ele vai achar fé. Eu não sei no seu ministério, mas no meu ministério, quando Jesus voltar, ele vai achar fé. Eu vou continuar vivendo milagres, eu vou continuar pregando milagres, eu vou continuar orando por milagres, e eu quero que você que crê, diga pelo menos para uma pessoa, na minha vida ainda tem fé e não vai acabar. Diga para pelo menos para uma pessoa, na minha vida ainda tem fé e não vai acabar. Diga para ele, na minha vida ainda tem fé e não vai acabar. Tome o seu assento dando glória a Deus. Obrigado, meu pastor.